mais uma semana da nossa campanha de volta para a casa do Pai. Espero que esta, como as anteriores, seja um instrumento de Deus para aproximá-lo mais do Senhor, para levá-lo mais próximo daquilo que é, daquele que é o melhor lugar que você pode estar, que é na presença do Pai de amor. Eu quero voltar à parábola do filho pródigo hoje e pensar com você acerca de algo que ele, o filho pródigo, quando longe da casa do pai, fala no verso número 21. O texto diz que ele, caindo em si, fala consigo mesmo dizendo: quantos empregados do meu pai têm abundância de comida e de pão e eu aqui pereço de fome? Sabe, algo que a gente muitas vezes escuta, que nem sempre é a verdade, mas que não deixa de ter um fundo de verdade, é uma frase que é dita e repetida muitas vezes, que a gente só dá valor a algo quando a gente perde. Eu sei que esse texto, ele não tem a ver com a ideia de perder, porque perder muitas vezes tem a ideia de que você fez isso sem que tivesse vontade, sem querer, sem o desejo de fazer. E o que acontece nesse texto não é algo que é feito sem querer, é um ato da vontade. Ele deixa para lá, ele joga fora aquilo que ele tinha. Ele não perdeu, ele lançou fora. Mas esse texto também demonstra, essa parábola, que aqui há duas formas de se olhar para essa realidade. Aquele que lançou fora aquilo que tinha do pai e aquele que estava dentro da casa do pai e não usufruiu daquilo que havia nesta casa. Ambos olharam para a casa do pai, viram algumas coisas, mas não utilizaram-se daquilo que Deus tinha para eles. Eles tinham fartura, eles tinham abundância, eles tinham riqueza, mas não usufruíram disso. Quantas e quantas vezes nós estamos na casa de Deus e estamos perdendo aquilo que de forma tão abundante, graciosa, amorosa Deus tem nos dado? Quantas vezes nós estamos dentro da casa do Pai e não usufruímos daquilo que é a vida de oração, que são as bênçãos daquilo que a palavra de Deus nos traz, da riqueza que é a proclamação do Evangelho, que nos conduz a uma realidade de fé? Quantas e quantas vezes nós temos a oportunidade de usufruir de grandes banquetes espirituais, na celebração, na festa, na presença do Senhor com os nossos irmãos, e não utilizamos disso? Muitas vezes me vem o sentimento de que você está morrendo de fome quando diante de você você tem um grande banquete. Parece que é isso que nós enxergamos e experimentamos muitas e muitas vezes na casa do Pai. Alguns não estão se alimentando por estarem longe, mas hoje eles reconhecem que lá havia abundância do amor, da comunhão, daquilo que era a presença graciosa de Deus no meio do seu povo. Outros estão dentro da casa do Pai e não usufruem de toda a riqueza que Deus tem preparado para eles. Você está olhando para onde? O que é que você está vendo dentro da casa do Pai? O que é que você está percebendo do que você vê dentro da casa de Deus? Alguns estão fora hoje porque não viram, não perceberam o que eles tinham. Eles não foram gratos pelo que receberam. E aí se afastaram e deixaram de lado tudo quanto Deus havia feito por eles. Talvez você não se aperceba. Você que foi criado na igreja, você que foi criado numa família, num lar cristão, o privilégio que Deus está te dando, o privilégio que foi dado a você, de experimentar de tantas bênçãos do cuidado e do amor de Deus para a sua vida. E sabe o que ocorre? Algumas vezes nós perdemos a sensibilidade para aquilo que é sagrado. Nós estamos tão envolvidos com as coisas de Deus que a gente não percebe que Deus está ali. Nós vivemos muitas vezes como Marta, diante de Jesus, mas preocupado com as panelas, com as vassouras, com a sujeira, com a comida, com os convidados, e esquecendo de olhar para aquilo que era o mais importante, Jesus Cristo. O que é que você tem visto na casa do Pai?
Eu espero que você não precise estar distante para descobrir a riqueza e abundância que Deus tem para a sua vida, vivendo dentro da família do Senhor. Continue a usufruir disso. Se você ainda não faz, faça, experimente, use de tudo quanto Deus tem lhe dado. Não perca uma só oportunidade de receber daquilo que Deus tem para você. E olha, as coisas no mundo espiritual, elas não se repetem. Elas não voltam atrás. Aquilo que acontece naquele dia, naquele momento, é único, é ímpar. Se você não usar disso, se você não aproveitar esta oportunidade, nunca mais você vai poder usar desta experiência novamente. Por isso, cada oportunidade de culto, cada oportunidade de comunhão, cada oportunidade no seu pequeno grupo, cada oportunidade de congraçamento com o povo de Deus, nesse momento existe algo de rico, de precioso, de valioso acontecendo. Não perca estes momentos. Não desista de olhar para aquilo que de fato é importante e usufruir do que Deus tem preparado para a sua vida. Faça isso agora. É tempo de voltar para a casa do Pai. Não apenas para estar, mas para usufruir de toda a riqueza e glória que Ele tem preparado para você. Volte logo, volte hoje. Não espere mais. Não deixe mais de viver a experiência de estar utilizando e experimentando de tudo quanto Deus tem para você. Que Deus te abençoe e que hoje seja um tempo de arrependimento, de voltar ao lugar do qual você nunca deveria ter saído. Até lá, se Deus quiser, na próxima semana estaremos juntos.